Sábado foi dia de Tarubá no seu bairro, no Conjunto Cafezal. Os moradores aproveitaram uma manhã de muitas atividades e serviços, além de conhecer de perto um pouco da nossa equipe. Em uma linda área verde, durante uma manhã ensolarada, o Conjunto Cafezal recebeu a TV Tarubá de braços e sorrisos abertos. Os moradores trouxeram a família para aproveitar as atividades e voltar a ser criança. Tem que se divertir, já que vocês estão proporcionando essa oportunidade, não quis perder. Atividades físicas variadas sacudiram o corpo e ajudaram a despertar a comunidade logo cedo, com zumba e taekwondo. A energia foi compensada com picolé e algodão doce. Tá achando bem interessante, bem legal. Muito boa, a gente sai da rotina, uma coisa diferente. Bem gostoso. O Tarubá no seu bairro também trouxe equipes de saúde para orientar sobre cuidados com os dentes, medir o índice de glicemia e a pressão arterial. Foi um sucesso. E é muito bom porque a gente tem que cuidar da saúde, né? Tem que saber como que tá, né? A questão de diabetes, a questão da pressão, né? Que é muito bom saber se tá tudo bem com a gente. Foi bom porque eu às vezes ia aí no posto. Mas como eu não posso estar andando muito, então eu não venho, né? Mas quando dá, eu venho, quando tem uma pressão, eu gosto de vir ver o povão e conhecer o povo que a gente não conhece, né? Conhece pela televisão só. Esse evento realmente mobilizou a comunidade aqui do Conjunto Cafezal. Olha só, a dona Edith tem 81 anos e deu um jeitinho. Improvisou aqui um guarda-sol, uma cadeira, para poder conversar com os vizinhos, ver o movimento no bairro. Muita gente veio para cá com essa intenção de parar um pouco aquela correria do dia a dia e destinar um pouquinho mais de tempo para os vizinhos, para os amigos. O que a senhora está achando disso? Tô achando bom. A Jaqueline recebeu visitas e trouxe todo mundo para o evento. A família toda curtiu junto. Nosso bairro é muito gostoso, né? E assim, é bênção para todo mundo. O que pode vir para melhorar, melhor ainda. E a gente agradece a Tarubá, a todos que estão empenhados aqui hoje. Que Deus abençoe todo mundo. Né? Obrigado por tudo. Muito bom. As nossas crianças ficam felizes, nós mães também ficamos. O público da TV Tarubá pôde conhecer jornalistas e apresentadores. E o Guilherme mandou um recado para a avó, que está doente, nos assistindo. Eu queria mandar um feliz aniversário para ela, porque ela é uma pessoa especial para mim. Eu também quis dizer que eu quero dizer uma melhora para ela, que ela sai logo do seu hospital. Mudar o corte de cabelo, saber mais sobre dengue, zika e chikungunya, trazer os filhos para brincar e pular muito. Tudo isso pertinho de casa. Gestores públicos e lideranças comunitárias também participaram. Olha, isso aqui nós estávamos precisando faz muitos anos. Isso aqui é uma iniciativa muito bom da TV Tarubá, que venha para não para esse bairro só, para todos os bairros de Londrina, que isso é um evento que a população precisa de ter esse conhecimento do que é uma TV, o que é uma comunidade, o que é um trabalho social também que vocês fazem para a comunidade. O projeto Tarubá no seu bairro é realizado em parceria com empresas da cidade, que patrocinam serviços gratuitos e brindes. O evento tem apoio da Prefeitura e da Companhia Municipal de Trânsito e Urbanização.